Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduza-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Digam todos e todas. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Efésios, capítulo 1, começando no versículo 3. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com toda a bênção espiritual nos céus em Cristo. Pois, antes do início do mundo, Ele nos escolheu em Cristo, para sermos santos e irrepreensíveis diante dele no amor. Ele decidiu de antemão que seríamos seus filhos adotivos, por meio de Jesus Cristo, segundo a benevolência de sua vontade, para louvor da glória de sua graça, com a qual ele nos agraciou no amado. Palavra do Senhor, digam todos e todas. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje oremos pelos profissionais, pelas profissionais da saúde. Oremos por bênção da saúde. Lembremos das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas. Oremos por proteção. Oremos pelas pessoas que sofrem. Oremos pelo povo brasileiro. Deus, Pai amado, abençoa e protege todos os profissionais, todas as profissionais da saúde. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs e postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos.
perseverança no serviço do cuidado e confiança em Ti. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo, com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos pelas pessoas que sofrem, pelas pessoas que atravessam tribulação. Senhor, tem piedade de quem chora por tantas horas e se sente inerte e sem esperança, cujas forças acabaram e cujos familiares estão distantes. Senhor, Tu conheces nossas dores e sofrimentos, sê conosco e ensina-nos a depositar nossa esperança em Ti apenas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos por proteção, que Deus nos proteja, que Deus nos guarde, que Deus nos livre de todo perigo. Oremos. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos, isso te pedimos. Por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Oremos por bênção da saúde. Coloquemos diante da presença do Senhor todas as pessoas enfermas, particularmente aquelas vítimas da Covid-19. Não nos esqueçamos das pessoas que estão internadas, das pessoas que agora estão nas UTIs, nas pessoas que estão sofrendo em suas casas. Oremos por bênção da saúde. Que Deus derrame bênção da saúde na vida de cada um e cada uma. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós, teus filhos e filhas, em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas, na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos. E que as bênçãos da saúde, segundo tuas muitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Deus, Pai de amor materno, consola-nos neste momento de luto e sofrimento. Oremos com as famílias enlutadas. Exercitemos esta empatia. Sejamos solidários na dor e no sofrimento. Oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Oremos conjuntamente com elas. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara-nos e conforta-nos neste luto e desespero. Dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplarmos a ressurreição. Em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Irmãs e irmãos, coloco diante da presença do Senhor mais uma vez os pedidos de oração
são colocados no chat, na estreia, que são colocados nos comentários dos vídeos, coloco diante da presença do Senhor, Deus Pai de amor materno, a vida de cada um de nós e todas as pessoas que agora escutam este ofício. Senhor, sê conosco, não nos desampara, não se afasta de nós, Senhor. Ajuda-nos a atravessar este momento tão difícil. Nos dá força e ânimo para perseverarmos no caminho da oração, do cuidado, da atenção conosco, com as outras pessoas. Faça a sua prece, sua oração pessoal. Como nos ensinou Jesus Cristo, ousemos orar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que tenhamos um final de noite abençoado, que tenhamos um sono tranquilo e reparador, que possamos acordar para o dia de amanhã, renovados no ânimo, na fé em Cristo e na fortaleza do Espírito Santo. Recebam as bênçãos de Deus. Que a força de Deus nos guie, o poder de Deus nos preserve, a sabedoria de Deus nos ilumine, a mão de Deus nos ampare, o caminho de Deus nos oriente, o escudo de Deus nos defenda e a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, nos acompanhe hoje e para sempre. Amém.